E a oposição pediu à Procuradoria-Geral da República que, se caso o Supremo Tribunal Federal decida anular a graça constitucional dada pelo ex-presidente Jair Bolsonaro ao ex-deputado Daniel Silveira, o órgão peça que a corte também revise o benefício dado em 2015 pela então presidente Dilma Rousseff ao ex-ministro José Dirceu, condenado pelo Mensalão. O pedido é assinado pelo deputado José Medeiros, do PL do Mato Grosso. Em um embate entre Gilmar Mendes e Roberto Barroso em 2018, o caso de José Dirceu é citado. Vamos acompanhar. Vossa Excelência, quando chegou aqui, soltou José Dirceu. Porque recebeu indulto do presidente da República. Não. Vossa Excelência dizia, Vossa Excelência julgou os embargos infringentes. Absolutamente, é mentira. Vossa Excelência dizia que é mentira. Aliás, Vossa Excelência normalmente não trabalha com a verdade. Então, gostaria de dizer que José Dirceu foi solto por indulto da presidente da República. E Vossa Excelência está fazendo um comício que não tem nada a ver. Também no passado, o próprio Alexandre de Moraes reconheceu que o indulto era ato privativo do presidente da República. Essa questão do indulto, esse ato de clemência constitucional, é um ato privativo do presidente da República. Podemos gostar ou não gostar, assim como vários parlamentares também não gostam muito. Quando o Supremo Tribunal Federal declara inconstitucionalidade de emendas, declara inconstitucionalidade de leis ou atos normativos, função constitucional prevista nesse check and balance para o Supremo. Assim como o ato de clemência constitucional não desrespeita a separação de poderes. Não é uma ilícita ingerência do Executivo, com devido respeito às posições em contrário, na política criminal que genericamente é estabelecida pelo Legislativo e concretamente aplicada pelo Judiciário. Até porque indulto, seja graça, o perdão presidencial, seja individual, seja o coletivo, não faz parte da política criminal. Paulo, vale lembrar aqui que o STF já formou maioria, então, para anular a graça constitucional concedida pelo então presidente Jair Bolsonaro ao ex-deputado Daniel Silveira. Agora fica a pergunta, acerta aí o deputado José Medeiros, do PL do Mato Grosso, em solicitar, em pedir a revisão do benefício também para o ex-ministro José Dirceu, condenado pelo Mensalão? Acerta, fez muito bem o deputado José Medeiros. É um xeque-mate que ele está dando ali na corte, né? Já que vai mexer, vai rever a posição do tribunal sobre indulto, tem aqui o indulto do José Dirceu. Ele vai produzir algum resultado jurídico? Acredito que não. Mas ele vai ajudar a expor esse duplo padrão, essa falta de critério, de respeito à lei, essa postura do tribunal de enxergar um determinado grupo ou membros desse grupo de uma forma e estabelecer ali punições, coisas que não estão necessariamente no amparo legal, enquanto o outro grupo vale a Constituição. Por isso que eu entendo que o tribunal não vai produzir um resultado jurídico para essa ação do José Medeiros, mas sim, o José Medeiros vai conseguir um resultado político, ele já está conseguindo, nós estamos debatendo sobre essa atitude dele. Mas o caso do José Dirceu vai acabar sendo julgado pelo Supremo Tribunal Federal, e aí tem Constituição de 88. O caso do Daniel vai ser julgado pelo Tribunal de Lisboa, e aí é a Constituição Alexandrina. Ana, confesso que assistindo ali aquele embate entre o Gilmar Mendes e o Barroso, eu fiquei até com um pouco de saudade aí dessas discussões mais acaloradas. Ultimamente, assim, o STF está muito monotemático, assim, com exceção dos dois ministros indicados pelo ex-presidente Jair Bolsonaro, mas mesmo assim ainda muito tímidos, né? Agora, o Alexandre de Moraes, ele deve odiar quando a gente mostra esse vídeo, né? Porque a internet... Engraçado que nesse caso a internet não é eterna, não é um flagrante perpétuo, porque isso é um flagrante do que o próprio Alexandre de Moraes disse como ministro do Supremo Tribunal Federal.
Então, como os americanos dizem aqui, é o cherry picking, eles vão escolhendo o que é constitucional, o que é flagrante perpétuo, o que não é. No caso do Daniel Silveira, é um flagrante perpétuo, o que ele disse, e aqui já dissemos, né, já fizemos todas as ressalvas sobre o conteúdo, a maneira como ele entregou o conteúdo, etc. Mas aí não existe o flagrante perpétuo para o José Dirceu, que já falou barbaridades sobre o Supremo Tribunal Federal, para políticos que já disseram que tem que fechar o Supremo Tribunal Federal, aí o flagrante perpétuo não existe. E aí, no caso desse vídeo do Alexandre de Moraes, podia ser acho que poderíamos considerar, né, um flagrante perpétuo. O velho Alexandre de Moraes, imaginem esse Alexandre de Moraes conversando com o atual Alexandre de Moraes. O atual, o de hoje, colocaria o antigo Alexandre de Moraes no inquérito das fake news. Vocês têm alguma dúvida? Augusto, estou curiosa para acompanhar a manifestação da Procuradoria-Geral da República, em razão desse pedido aí do deputado José Medeiros, que pediu a revisão do benefício de José Dirceu, hein? Eu acrescentaria mais um nome, né? O Lula foi, na prática, indultado pelo Supremo Tribunal Federal. Aquilo é indulto. De repente, o ministro Edson Fachin invocou a lei do CEP, não é Curitiba, é Brasília, e indultou. E isso aí não vale. Para o Lula, não, nada precisa ser revisado. Sobretudo se for uma decisão do STF. O que está acontecendo agora, quando eu vejo esse vídeo, eu me seguro. Porque é realmente risível, se não fosse trágico, né? Como é que um advogado não tem o direito de apresentar isso num julgamento? Você defendendo o Daniel Silveira, diz, olha aqui, ministro, explique o que o senhor disse. Ele nunca explicou. Nunca explicou. Então, pelo menos que faça. Se no antigo Supremo esse que brigava, alguém perguntaria, né? Mas olha, o senhor não achava isso? Acha o quê? Ele tem que explicar isso e tem que explicar também por que ele está julgando o caso de um réu que já não tem foro especial. Não podia julgar. Ele deixou de ser deputado. Estranhamente, o ministro Alexandre de Moraes esperou que acabasse o mandato para, no dia seguinte, mandar prender alguém que já não era da alçada do Supremo. Portanto, não vale mais a lei, como eles antes fingiam que valia. Agora vale a vontade de um homem que prevalece sobre tudo, todas as normas legais, as regras constitucionais e o bom senso. Augusto, até vou emendar. O ministro André Mendonça, que foi voto divergente nesse caso, poderia também ter mostrado esse vídeo do ministro Alexandre de Moraes quando foi defender Por o exemplo. voto. E nós vimos aquela cena extremamente constrangedora na semana Por passada, exemplo. né? Porque não tem nada mais exato. A voz de alguém discordando da figura. Uma vez fez isso o líder do PSDB na Câmara, foi ótimo. Ele, em vez de fazer o discurso, ele pegou uma gravação da Dilma, que desmentia tudo que ele tinha Bruno acabado de Araújo. falar, Bruno Araújo. E ele pôs o plenário inteiro ouvindo, e ele só fazia assim, né? Só com gestos, começou uma gargalhada geral e no meio da gargalhada os gritos do PT. Desliga! Desliga! Então até a hora que você tem de chegar, entra no Supremo e fala, olha aqui, ó, prestem atenção, a voz vocês conhecem. Ponto. Pessoal, aproveitando que você está aí assistindo a nossa programação, eu vou falar rapidinho dessa cápsula que vai te ajudar a resolver as famosas dores nas juntas, dor no corpo, artrite, artrose, reumatismo e fibromialgia. Ora pro nobis da Vitae Gold, não é isso, Renata? Isso mesmo, Silvio. Dor, a gente não pode se acostumar. Sentiu dor, independente de idade, vá fazer um tratamento. O Ora pro nobis da Vitae Gold tem um diferencial, ele é super concentrado, vai direto no foco da sua dor e acaba com ela muito mais rapidamente. Ou seja, se você tá aí com esses sintomas de dor no corpo, já tá com dificuldade para fazer as tarefas básicas do dia a dia, ligue 0800 291-2200. E ele é um suplemento super completo. Então, além de ele ajudar você com as dores, ele tem mais vitamina C que a laranja, ele tem ferro, mais ferro do que uma beterraba ou um espinafre, imagina só. E mais concentração de proteína do que você imagina. Agora, tem que aproveitar uma coisa, viu, Silvio?
Só para quem ligar agora tem uma promoção especial. É mesmo? É, ligou no nosso 0800-291-2200. Você vai ter 70% de desconto no seu Ora Pronobis Vitae Gold concentrado. Comprou Ora Pronobis? De presente você leva o colágeno tipo 2, que vai ser uma segunda ação para suas dores, suas articulações. Então aqui é um sucesso garantido contra a dor que você vem sentindo. 0800-291-2200. Ora Pronobis da Vitae Gold.